Estamos de volta no momento que a gente recebe aqui nos nossos estúdios um eminente pré-candidato a vereador que a gente não pode dizer quem é. Eu estou preocupado, Vanderlei, que o seu Antônio Rega não ligou hoje para. Eu acho que será que ele não acertou ou será que ele não está na nossa audiência? O telefone está tocando, talvez seja ele. Pablo, a gente viu agora ali no nosso intervalo. Mas eu como sou um cara que acompanha esse quadro aí, tu teria que dar uma pista. No caso, a Não. pista, eu gostaria de saber o que é aquele ponto, aquela construção bem no centro Não, da vamos lá, foto. vamos lá, vamos lá. Mas antes disso, vamos fazer o merchan do Canise, né? Vamos, Pô, baixo. acabou de passar aqui chamada para a Expo Expo Classic, Classic, 19, 19 a 21. 21 de agosto, nos pavilhões da FENAC, o maior encontro de antigo mobilismo em área coberta da América Latina, aqui na nossa cidade. Com certeza, mais de 35 mil pessoas, espetáculos culturais, atrações. E claro, né? O gordo vai dizer, né? Praça de Praça alimentação, de alimentação. qualificadíssima, sempre muito. Cara, ouso dizer, enfim, já falei pro Canis, já vem há 2 anos dizendo isso, o maior evento que a gente tem na cidade de Novo Hamburgo é a Expo Classic. Maior evento. O Aí tu não maior evento. considera as feiras comerciais. Bah, a Feira da Loucura pro sapato é uma loucura, Não, né? não, não, cara, mas eu não. É Ninguém uma vai loucura. atacar a Feira da Loucura aqui, né? Essa é um É concurso. uma loucura, cara. Mas eu considero o maior evento porque vem gente É de vários verdade. países, cara. É verdade. Então é uma coisa de É louco verdade. Tá mais mesmo. pra Mostratec, assim, né? Que também é Isso aí, isso aí. um grande Parabéns ao encontro Canis e todo nosso, hein? mundo. Canizo, que foi presidente muitos anos do Veteran e que conseguiu levar a Expo Classic Canis a que deve esse estar lá no seu patamar. triplex nos assistindo, na praia de Capão Canizio, Redondo, né? direto de Shangri-La, será que é? Não. Não é, Capão Novo. É Capão Novo no seu Na triplex, beira da daquele que orla, ele como diz. pagou e comprova que é seu. Wanderlei, tá no ponto aí? Solta para nós, por favor. Ali, ó. Que lugar é esse, hein? E aí, Ana? Reconhece? Não. Não dá pra aproximar um pouquinho, não. Papo também é seguido. Papo, tu é Me o único ajuda, eu tô que sem usa óculos. óculos aqui. A gente tá sem óculos. Eu também. O que seria aquela construção no centro ali? Ah, pois o que seria? Essa é a pergunta. Se eu te contar, vai ficar muito fácil, doutor Alberto. Pois eu estou tentando identificar aqui. E aí, Emerson? Só com legenda. Isso. É. Vamos ver aquele canto Bom, branco. posso dizer que é o centro de Novo Hamburgo. No ano de 1969, vamos aí quase Ah, então 50 anos eu atrás. sei o que é, cara. Porque essa semana mesmo estava falando com o seu Flávio Dalt, estava me falando sobre. Nós Ó. estávamos conversando sobre o maior edifício, o primeiro edifício, o grande edifício a ser construído em Novo Hamburgo. Grande Foi arranha-céu de grande Novo Hamburgo. arranha-céu, que foi o edifício Charrua, né? Na Joaquim Nabuco, praticamente Joaquim Nabuco, esquina com a Pedro Adams Filho. Será que não é o Charrua já ali no meio, no centro? É o Charrua, Pablo Rodrigues. Cara, fiquei feliz de saber essa. Mas aí, isso resolveu? Não, é bem central a foto, né, Mas a cara? foto é vista por qual lugar? De qual Ah, ângulo? tá. Então é o seguinte, cara, vamos ver. Viu? De qual ângulo? De onde foi tirada essa foto? Foi de um avião, certo? Com certeza é uma das fotos do Celso Feijó, né? Não raro Onde é o que ele nosso trepou pra tirar essa grande foto, quer dizer? jornalista. Pois é, cara. Pedro, alguém deu algum palpite aí? Seu Antônio Regra na audiência. É isso aí. O seu Antônio Regra não costuma falhar. Hoje eu peguei ele nessa, Hoje então. pegou. Não Não é. é, não é a companhia de seguros ali. Não é. Não é Frederico Link. Frederico Link não aparece nessa foto. Marcílio Dias Ah, aparece lá no assim, eu sei o que é. Essa, logo atrás, aqui para quem está assistindo de casa, voltando assim para si a foto, essa curva que tem para o lado esquerdo ali poderia ser a curva da Júlio de Castilhos. Não seria? Seria, mas É, não né? é essa curva que tu está falando. A curva da Júlio de Castilhos, ela é um pouco abaixo. Tá. Aquela casinha que tem Mas na esquina o ali. que seria aquela rua ali? Não tem rua ali? É porque nesse momento não estava construída ainda a nossa Nicolau Becker. Isso é que está nos pegando aí, ó. Esse prédio, bem essa área aberta ali, esse terreno, da parte à direita, embaixo do nosso monitor, é aonde hoje a gente tem o hipermercado Big. Que Sim. foi o E Castelão, aqui né? A bem gente embaixo, viu e aqui bem tal. embaixo seria o Luiz Seria Raul. o O não, Arroio. é o Arroio, O Arroio. que não é o Luiz Raul naquela altura, né? Eu não recordo o nome deste Arroio.
Impressionante, quando tu deste o ponto de referência ali, agora fica tudo mais claro. Fica claro, né? Ao fundo, a Maurício Cardoso, lá em cima, à esquerda, a Maurício Cardoso, os campos, que naquela época eram só campos, né? Sim. Maravilha, hein? No meio, a nossa praça central, já, ainda a presença do trem, né? Uma foto lindíssima, selecionei ela hoje com muito carinho para compartilhar. Esse terreno logo abaixo ali, escuro, essa bancada. Esse terreno logo abaixo à esquerda, escuro ali, é onde eu moro atualmente. Cara. Exatamente, o Rio Reno ali, né? Exatamente. Rio Reno, né? É, passava o trem na rua de cima ali, que é Nicolau Edmundo Blaut, ia cortando ali por cima o trem, passava por ali. Né? Não é do meu tempo o trem, mas eu sei. Tá enxergando. Não, mas tu brincou, não... pode voltar para nós, Vanderlei. Eu brinquei na Maria Fumaça. Quem de nós aqui nesta bancada não subiu na Maria Fumaça, ali no centro? A Ana? A Ana é nosso amigo lá. Eu. Não, talvez o doutor Alberto, não. Não brincou ali na Maria Fumaça? Não lembra? Não. Maria Fumaça ficava atrás dos girassóis. Ali nós tínhamos vários girassóis. Vou falar dos girassóis agora. Vocês também vão lembrar dos girassóis, né? Bem no meio da praça, tinha um quiosque, né? Do... Me ajuda, Fê. Do seu Renato, não. Na praça do Old House, o Blue House hoje, praça o Alexandre, o bar do Alexandre, o bar que tinha no quiosque, né, seu Alexandre, e que tinha uma série de margaridas, né, de guarda-sóis, guarda-sóis mesas de fibra com guarda-sol de fibra também. Aquilo ali era cheio no sábado à tarde, na sexta-feira à tarde, né, Novo Hamburgo largava as firmas, Rodrigo, no final da manhã. Onde é que estão essas margaridas? Não sei. No Parque Nunca Floresta Imperial. Mas escondidas? Não, elas estão lá para as pessoas sentarem. Mas cheio de... Uma meia dúzia ali. Bem cuidadinho. Tem que cuidar com o tétano, aquela coisa toda, né? Mas estão lá. Maravilha, hein? E ali abaixo, né, de frente para o que seria hoje, onde desemboca ali a 5 de abril ali, né? Ali tinha o trem, a antiga Maria Fumaça, onde a gente podia subir, brincar, bem atrás tirar do paradão, fotos. Do segundo paradão ali, era ali a Maria Fumaça. Tem foto na Maria Fumaça ali? Eu acho que eu já falei com a Maria Fumaça. Tu tem foto ali, com certeza. Tu também tem foto da Maria não Fumaça? Não tenho foto, gostaria muito de ter foto. Como assim? Que coisa assim? Eu não tenho foto, mas brincava ali direto. Tá? Vamos recuperar essa Maria Fumaça para tirar uma foto com o doutor Alberto, então, que não tem. Eu não me lembro, pelo menos. Né? Eu tenho que perguntar pro meu pai, para minha mãe, para ver se... Não, mas aquilo ali foi retirado dali, eu acho que... Na metade dos anos 80, mais ou menos. Então, devia estar engatinhando naquele momento, naquela época. Pode ser. Coisa boa. Emerson, tu és vice-presidente da CDL de Novo Hamburgo. A CDL fez, nessa semana, um curso de vendas com Carlos Quartz. Era para 30 pessoas, deu 45. Né? Juram que não prejudicou a aprendizagem, deu tudo certo. Conseguiram e já abriram nova turma. No final do mês de agosto tem um grande evento com Daniel Miller, né? Uhum. Como é que está preparativos para esse encontro aí? Eu acho que a expectativa do pessoal com essas mudanças, com o que vem pela frente, está trazendo o pessoal a se aperfeiçoar bastante. Então, o curso do Carlos Fortes foi lançado com essa ideia realmente de 30 pessoas e surpreendeu, até chegamos com 45 pessoas inscritas e com uma fila de espera, coisa que sempre é muito difícil num treinamento, se chegar a um número superior àquilo que foi planejado. Mas muito, muito gratificante, e com quem a gente conversou realmente gostou muito, foi um treinamento muito proveitoso, ele como palestrante vem realmente trabalhando muito bem essa parte de treinamentos. E o Daniel Miller já é um palestrante hoje consagrado na nossa região, né? Toda vez que ele participa do CDL ou de qualquer entidade que ele vai e faz o treinamento, é casa cheia. Então a gente espera que no final do mês, quando for a data do Daniel, no final de agosto, a gente vai ter novamente uma casa cheia, vai estar repleto e vai ser realmente uma palestra motivacional que acredito que todo mundo deva participar, porque é o momento da gente sim se motivar para buscar inovação, buscar novidades e poder incrementar os nossos negócios. Está à venda para toda a comunidade, né? Não só associados do CDL. Não, está à venda. Tem desconto para associado, né? Tem desconto para associado, né? Sempre tem desconto. O associado do CDL sempre tem desconto em todas as atividades que a entidade promove, ele sempre é beneficiado. Por isso é importante, a gente convida realmente para o pessoal participar da entidade e vir e associar e poder participar.
mas quem não for associado também vai participar de um belo evento, num salão nobre, que é o salão hoje do CDL, que vai estar promovendo. E, claro, convido a todos que participem, vai ser muito legal. Lembrando que é no final do mês de agosto, tem tempo, mas é bom o pessoal se preparar para que não deixe esgotar os ingressos, né? O momento que, se eu não me engano, R$50 o valor do investimento? É isso? Ah, vou ficar devendo, não vou conferir. Eu recebi hoje uma informação, release, que era R$50 e um bom desconto a partir de 3 pessoas. O que acontece, né, gente? Um curso, uma palestra como essa, de algumas horas, das pessoas se dedicarem ao seu aprendizado, isso vale algumas vezes mais do que isso. E brincando, já fez algum trabalho com o Daniel? Não. Daniel é maravilhoso. Eu rasgo elogios para o trabalho dele, o Carlos Fortes também, em inúmeras oportunidades, já apliquei com vários clientes, mas é maravilhoso o trabalho que o Daniel faz. Gente, aquilo ali se paga brincando, qualquer pessoa que trabalhe hoje na sua organização, tanto na área comercial, quanto em relacionamento com as pessoas, deve passar por essa experiência de conversar com o Daniel Almeida. Já teve essa oportunidade? Já tive a oportunidade de entrevistar ele, é um cara que depois de 5 minutos de conversa já está empolgado, né? Ele consegue e vira fã do cara, né? Ele consegue te tirar do sossego, da zona de conforto e a luta, né? Ele é o cara que te dá um up, assim, de ideia, de vontade de crescer, né? Doutor Alberto, também tem novidades para o final do mês de agosto? Nós vamos ter um evento da OAB tratando dos temas afetos à comissão da qual eu faço parte. E também vamos participar de um evento que é a Revista Expansão, juntamente com o CDL, Busque Aí, e outros parceiros estão promovendo, se não me engano, no dia 22 de agosto. A gente vai falar um pouquinho com São a comunidade. São 4 palestrantes, né? Sim, painelistas, sim. Na verdade, são 20 minutos, mais ou menos, cada um das pessoas. É, com a presença também da Cris Manfro, né? Sim, eu lembro que a Cris Manfro está, né, junto, queridíssima. Dá uma aula, simpatia. Que está também, assim como o Daniel Miller, são pessoas que contribuem muito para a sociedade, no Hamburgo, e para os clientes todos que a gente tem. É uma coisa incrível. Essa questão de palestra motivacional e de buscar conhecimento é uma coisa que eu admiro muito e gosto muito de fazer, incentivo as pessoas de todas as formas, né? Eu costumo dizer que não há progresso dentro da zona de conforto. Entendeu? Tu não sair dela, quando o Paulo falou ali, eu aqui, eu falei assim, ó, eu vivo falando isso para as pessoas. Não existe progresso dentro da zona de conforto. E às vezes é o passo mais difícil, é o primeiro, né? Porque levantar é contra a gravidade. Né? Então, a pessoa sair dali da inércia e ir atrás do conhecimento e procurar, e a gente tem tanta gente boa disponível aqui, na nossa cidade, pertinho da gente, né? É que feliz foi o cara que inventou essa expressão zona de conforto, né? Porque tu tá confortável ali, tá, né? Não tá, de repente, possa não estar ruim aquela zona de conforto, mas poderia estar muito melhor. Então, tu tá confortável. É que mudar, né, dói, né, Pá? E esses caras chegam e te dão. Exato. Mudar dói. Não é que dói, às vezes dá trabalho, um pouquinho é de trabalho. É bom demais, mas dói, né? A gente nasceu para ficar na inatividade, né? Rodrigo, posso mandar 2 abraços para as pessoas que estão nos assistindo? A Giana Taja Coque está nos assistindo aqui na nossa rua. O seu Flávio Daus também, um abração para ele que assiste sempre. Diz que tem um ótimo entrevistador. Tu acabou de falar do seu Flávio Daus. Exatamente. Seu Flávio Daus nunca teve com a gente. Não, né? Ele falou para mim essa semana que tem um ótimo entrevistador, programa As Conversas de Peso, que ele acompanha e diz, bah, aquele guri é bom. Então, um abraço seu Flávio, para a dona Marga. Querido Flávio Daus. Né? E para o Canizio, que está lá na Orla de Capão Novo. Quem de nós nunca comprou na Livraria Flama, né? Meu Deus, 50 faz parte da nossa vida aí, né? Doutor Alberto, vamos falar um pouquinho mais na volta do intervalo, exatamente sobre essa questão. Tu que está escrevendo na revista Expansão, e acho que mexendo com a cabeça dos empresários aí. A gente vai para um breve intervalo e volta já.